Estou a trabalhar sobre os meus sonhos desde a quarentena. Eu durmo mal, por isso eu tenho alguma facilidade em lembrar-me daquilo que sonho. Ficam bastantes imagens registadas e comecei a escrever e a desenhar sobre essas imagens que me ficam daquilo que eu sonho. Inicialmente fazia maioritariamente desenhos em folhas normais A4. Atualmente troquei as folhas de papel por placas de barro e desenho em barro. O meu objetivo atualmente é fazer uma espécie de móveis, onde as peças de barro que eu estou a produzir ficam penduradas nesta estrutura que virá do teto. E é isso.